Gerson pode até tentar o tiro, trouxe pra cá na esquerda, batida, golaço! Gerson aberto lá do lado esquerdo. Bruno Henrique tá pedindo bola pra ele. Pega! Lucas, bota na esquerda pro Gerson, olha pra grande área, faz o lançamento, é Vitor Ribeiro! Pedro pro Daniel, Gabriel pro Gerson, pode bater. Puxar.
Asensio. Bola por dentro. Gerson clareou. Ajeitou. Olha o chute de fora. Gol! O Júnior Curte é o